Olá amigos do canal da Chácara Autossustentável no YouTube. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês o peneiramento de uma terra vegetal adubada. Apresentar para vocês o Lorenzo, meu ajudante. Oi. Hoje eu tô com... E tem mais! As minhas galinhas que estão... Também elas estão ajudando a revolver a nossa terra vegetal adubada. Ela já está pronta. Agora nós estamos peneirando ela. Mostrar para vocês o Lorenzo, como que ele faz. Olha como que ele faz o peneiramento. Vou mostrar para vocês o Lorenzo fazendo o peneiramento da terra. Isso aí. É aquilo que eu digo, quem tem parceiro tem tudo. Olha aqui, ó, vou mostrar para vocês agora a textura da nossa terra. A textura da nossa terra vegetal adubada. Essa aqui, ó, pessoal, é a nossa terra vegetal adubada. Olha só. Olha a textura dessa terra aqui. Ela parece um pó de café, né? Ó. Estão vendo? Só com gosto ruim. É. O Lourdes disse que só que com gosto ruim. Eu não ainda experimentei. Ó. Ela parece um húmus de minhoca. Só que ela é marrom, né? O húmus de minhoca é preto. Isso aqui é 50% terra. Tá? Mas ela tem muito húmus. Ela tem muito húmus. No preparo dessa terra, nesse monte aí, eu utilizei 60 quilos de húmus puro de minhoca. Vermelhas da Califórnia, que eu incorporei. Umas duas, três semanas atrás, antes de misturar ela bem. Mas ela foi preparada com terra, terra de canteiro e terra de galinheiro. Calcário. Para corrigir o pH. O pH já foi medido. pH é o nome do meu livro. Tá. O pH dela tá em 6.6. pH excelente, já tá pronto para plantar. Tá, pessoal? O que mais foi utilizado? Além de terra, aproximadamente 50% terra e o calcário para corrigir o pH delas. E fornecer cálcio e magnésio. Utilizei muito esterco de galinhas poedeiras. Foram no mínimo 6 carrinhos de mão, desses de 90 litros. Muita fruta da Ceasa, aproximadamente uns 300 quilos, em torno de 150 quilos em cada camada. Eu utilizei a poda do maracujá doce. Quem assistiu os nossos vídeos do como fazer a terra vegetal adubada, eu andei podando meu maracujá, que tá aqui, vou mostrar para vocês. Então eu usei muito desse material aqui. A terra, eu usei a terra desse canteiro aí. E eu tenho meu galinheiro lá para trás. Lá atrás nós temos um galinheiro. E também foi retirado terra de lá. Tem bastante galinhas. Aproximadamente 40 galinhas, inclusive elas estão aqui ajudando. Olha como elas revolvem a terra. Então, pessoal, tem terra, calcário, esterco de galinhas poedeiras, húmus de minhocas. Então não tem terra vegetal mais adubada, né? Muito vegetal, muito, mas muita fruta, aproximadamente 300 quilos de fruta, muita poda de maracujá doce. E eu fui fazendo camadas e revolvendo, iniciei isso aqui faz uns 3 meses atrás, então ela já está no ponto, ela já está no ponto. Agora nós vamos só peneirar ela para usar nos nossos canteiros e também embalar para vender para o pessoal. Olha aí as galinhas, agora o Lorenzo. Vou mostrar para vocês mais um peneiramento do Lorenzo. O rejeito. O rejeito tá aqui, pessoal. Esse aqui é o rejeito que
que não passou pela peneira, que retorna para o próximo monte, que nós já estamos montando aqui um segundo monte. Tá? E vou mostrar para vocês mais uma vez a qualidade da nossa terra. Olha que o Lourenço peneirou. Olha a terra que o Lourenço peneirou. Bom, nós vamos montar um canteiro através do sistema no dig, né, sem escavação, sem fazer buraco, sem nada. E nós vamos usar essa terra aqui. Agora o Lourenço vai descansar, vai segurar o celular e eu vou continuar peneirando. O Lourenço até suou, hein? O Lourenço disse que estava no tédio hoje, então o Lourenço perguntou se eu não tinha um trabalho para ele. E trabalho aqui tem bastante. Segura para mim. Mostra agora o pai peneirando. Um pouco, porque senão o pessoal vai achar que eu estou só te explorando e eu não peneiro. Mostra aqui. Essa peneira eu que construí e ela quebra bem o galho. Aí, turma, ó. Mostra, Lourenço, lá embaixo como que tá ficando a nossa terra lá embaixo. Mostra pra galera, pega um pouquinho na mão, mostra pra tudo. Olha aqui. Mostra a textura da nossa terra vegetal aguada. Se ela não está bem fofinha. Ah, tá muito. Tá mais fofo do que a terra que o pai fez. E saindo daqui, nós vamos embalar ela. Olha como ela rende. Agora nós vamos embalar essa aqui, mostrar para vocês como que ela rende. E já tem 8 minutos e 13. É, olha só. Aqui é um saco de 25 quilos de ração. Ração de galinhas poedeiras. Aí, pessoal, ó. Nossa terra vegetal adubada. Esse saco aqui deve ter dado no mínimo uns 40 quilos, muito peso. Agora nós vamos peneirar mais outro saco. Esse material aqui nós vamos utilizar na montagem dos nossos canteiros na semana que vem, através do sistema no dig. Tá bom, amigo? Abraço a todos, fiquem com Deus.